Boa tarde a todos. Daremos início a mais uma sessão do ciclo de conferências Saúde, Bem-Estar Social e Direitos Humanos, Desafios Contemporâneos na Perspectiva das Luzes, uma realização da Cátedra Unesco UFMG DRI, Territorialidades e Humanidades, a Globalização das Luzes. No dia de hoje, nós teremos a conferência intitulada de José Bonifácio a Ernesto Araújo, Apogeu e Declínio da Diplomacia do Conhecimento. E o nosso conferencista não é ninguém menos, né, que Davidson Belém Lopes, que é professor da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG e diretor adjunto de Relações Internacionais da UFMG. O professor Davidson, como colega e amigo, é professor de Política Internacional e comparada na Universidade Federal de Minas Gerais e pesquisador do Conselho Nacional de Desenvolvimento Tecnológico e Científico, CNPq, no Brasil. Atualmente, como eu já disse, ele é diretor adjunto de Relações Internacionais da UFMG, autor de 4 livros e dezenas de artigos sobre política latino-americana e política externa brasileira. Ele foi pesquisador visitante em 2013 no Instituto Alemão para Estudos Globais e de Giga, e foi professor visitante em 2016 na Universidade Católica de Louvain, na Bélgica. Ele contribui regularmente com artigos para Al Jazeera English, The Diplomat, e vários meios de comunicações nacionais. E foi Rosina Young Fellow da Observe Research Foundation e do Ministério das Relações Exteriores da Índia em 2017. Então, é com muita alegria e felicidade que eu passo a palavra ao colega amigo Davidson Belém Lopes, e eu sei que fará uma belíssima conferência instigante e com certeza que vai suscitar um grande debate aqui nessa sessão do dia de hoje. Muito obrigado, professor. Obrigado, professor Villalto. Uma alegria enorme estar ao seu lado e poder, nesta tarde, conversar sobre política externa brasileira. Obrigado pela generosa introdução. Eu acho que eu nem mereço isso tudo, mas, enfim, a sua generosidade explica. Eu vou tentar, ao longo dos próximos 50 minutos, eu vou tentar ser breve, porque eu tenho 200 anos de história para cobrir. Eu acho que é uma maratona que eu vou ter que correr e fazer o recorde mundial aqui, né? Bem rápido, mas vou tentar me ater à minha missão, que é falar sobre esse ciclo bissecular de Zé Bonifácio, Ernesto Araújo, e pontuar algumas coisas que, para mim, são mais fundamentais. Eu vou hoje, publicamente pela primeira vez, vou trazer alguns achados, ou algumas, na verdade, são hipóteses, né? Num estágio muito preliminar ainda, mas são impressões de pesquisa, não é? São notas de pesquisa relativas a uma agenda que é bastante ambiciosa. A ideia é conseguir, até 2023, fechar esse ciclo, que eu comecei alguns anos atrás, de entendimento do pensamento brasileiro em política externa. Tem algumas ênfases específicas nessa agenda, não é? Não, certamente não é, digamos, eu não sou um ser onívoro, eu não quero dar conta de tudo. Então, tem algumas balizas muito específicas, e uma delas é a diplomacia do conhecimento, que é o tema deste encontro, desta conversa, desta tarde. Então, eu vou tentar falar, pela angulação da diplomacia do conhecimento, do que foi a trajetória da política externa brasileira desde José Bonifácio, desde o início do século XIX até o início deste século XXI. Vou, então, fazer um compartilhamento aqui de tela, se me permitem, de maneira que consigamos acompanhar com mais forma mais confortável, né, a construção desse argumento tentativo. Como eu dizia, a agenda de pesquisa ela é mais ampla. A ideia é tentar fazer um acompanhamento
do pensamento brasileiro, do pensamento autóctone em política externa ao longo de 2 séculos. E são 4 os principais filtros. Eu vou tentar dar conta hoje de diplomacia do conhecimento, do que é essa ideia e de como ela evoluiu na história da produção da política externa brasileira. Também me interessa, ao longo dos anos, quem acompanha a produção do meu grupo de pesquisa, minha, sabe que a relação entre regime político e política externa é algo que me ocupa, que me fascina e também é uma outra vertente dessa pesquisa. Uma terceira é a relação entre as variáveis socioeconômicas e culturais e o imaginário da política externa brasileira. Então, como se dá a correlação entre esses dois aspectos, essas variáveis, e, finalmente, os alinhamentos internacionais do Brasil, que são cambiantes, e como em cada tempo histórico se vai justificando, se vai formulando as convicções acerca do que seria, digamos, o alinhamento prioritário, preferencial do país. Então, essa é a agenda que eu tenho diante de mim, em que eu venho trabalhando. Já tenho 5 anos de investimento nessa agenda, e pelo menos mais uns 3 pela frente, para tentar dar remates finais. E, se tudo der certo, ter um livro em 2023. Esse é o plano. Então, agora é hora de pactuar conceitos com quem está nos assistindo. E o termo-chave para esta palestra é diplomacia do conhecimento. Eu já advirto que se trata de um conceito que admitiria outras conotações. Tem uma certa polissemia. Eu vou usar o conceito da forma como Rubens Recupero o empregou numa obra recente sobre a formação do Brasil à luz da diplomacia, uma obra de 2017, do professor, embaixador Rubens Recupero, ministro Rubens Recupero. E aqui eu resgatei um excerto de uma entrevista do professor Recupero, em que ele emprega de uma maneira que me é muito instrumental, então, por isso, esse excerto. Recupero dizia, ao falar sobre o seu livro, que o Brasil tinha uma particularidade. Se não fosse a diplomacia, segundo ele, nós teríamos menos de 1/3 do território atual. Não seríamos membros dos BRICS, nem teríamos pujança do agronegócio. Dos 10 municípios com mais produção de soja, carne e milho no Brasil, ou seja, os que fazem a pauta de exportação do agronegócio, 8 estão localizados no Mato Grosso. E hoje, segundo ele, se não fosse a atuação da diplomacia lá atrás, eles poderiam perfeitamente ser território do Peru, da Colômbia ou da Bolívia. E aí é que vem o ponto fundamental. Recupero diz, o Brasil não ganha isso por ser, não ganhou esse território, não conquistou esse território para si, por ser uma nação militarmente forte, por ter um exército forte. A verdade é que o Brasil é um país militarmente fraco, historicamente. Mas o Brasil soube usar como arma a diplomacia, a negociação, a perseverança. E é isso que o Rubens Recupero está chamando de diplomacia do conhecimento. Não é? Os americanos têm um termo para isso, eles chamam de weaponization, né? Weaponize, se transforma em arma. Então, é usar o conhecimento para um propósito finalístico e essa mobilização ela tem sido feita, ou pelo menos costumava ser feita, de forma bem sucedida pela nossa diplomacia ao longo da história. Essa é um pouco a tese, né, a grande narrativa do Itamaraty, e eu vou tentar mostrar como que isso avançou e, no meu entendimento, refluiu ao longo dos últimos anos. Aqui vem uma notinha metodológica, e ela é particularmente importante porque eu estou diante de um grande historiador, professor Luiz Carlos Villalta. Então, esse tipo de disclaimer a gente tem que fazer, não é? Isso não é um trabalho com pretensão historiográfica, né? Não nesse estágio e não dessa maneira. É interpretação política
da história da política externa brasileira. As noções de diplomacia do conhecimento, elas são variáveis, como eu disse, tem muitas possibilidades de interpretação. Existe um conceito, por exemplo, na área de educação internacional, de uma educadora, de uma pedagoga, Jane Knight, que tem pouco a ver com esse conceito que eu estou empregando, tá? Então, assim, é importante essa pactuação inicial, porque eu estou falando nos termos em que Rubens e Cooper empregou e adaptando um pouco esse conceito. Mas essa é a minha base, meu ponto de partida, é essa concepção de diplomacia do conhecimento. É o saber que serve ao propósito da política externa. Então, tem um quê de pragmatismo aí muito forte. E, por essa razão, eu excluo do meu campo semântico, vocês vão perceber ao longo da minha exposição, temas de cultura, soft power e quejandos. Ou seja, se a conexão não for muito direta e finalística, ela não vai aparecer nesta apresentação, tá? Então, isso também é muito importante. Cultura, soft power, não são exatamente o meu alvo aqui. É a transformação do conhecimento para ganhos na política externa. E aqui começa a narrativa. Aqui começa a tentativa de construir uma narrativa que seja minimamente coesa e que faça sentido. E o nome de José Bonifácio, que está até no título dessa ponência, se justifica porque, além de ser o patriarca da independência, um dos fundadores do Brasil, um dado biográfico que nem sempre aparece nos livros de história, por exemplo, história no ensino médio, é que se tratou também do primeiro chanceler brasileiro. Primeiro ministro de Relações Exteriores, né? Foi ele. E sem entrar numa avaliação aqui da gestão do Bonifácio, que não é o caso, mas interessa entender a trajetória e como se tratava de um homem das luzes, muito tipicamente. E um homem das luzes na América Portuguesa, no Brasil. Ele não é qualquer homem das luzes. Ele é um homem nascido em Santos, que tem, como um brasileiro de sua época, não é, fim do século XVIII, tinha um acesso muito limitado a essa literatura iluminista, a, digamos, a curva do conhecimento, não é, na ciência. Ele não tinha acesso a esse tipo de produção de ponta. Então, ele assimilava o que estava ao seu redor e, portanto, e é de se supor que ele tinha que digerir todos os preconceitos da época, noções que não eram exatamente alinhadas ao pensamento das luzes, o pensamento europeu. Mas o que é o game changer, o que muda essa história toda e que traria implicações para a própria ideia de Brasil, que ele implantaria a partir de 1822, quando ele assume o controle das alavancas, o que faz a diferença é que ele vai para a Europa. Ele se forma na Europa, ele passa décadas na Europa e ele, inclusive, se torna um formador a partir de um dado momento, não é? Ele é professor, ele tem a cadeira de metalurgia lá em Coimbra que ele criou e ele se socializou nesse ambiente das luzes. É importante dizer que talvez Portugal não fosse, aquela época, não fosse exatamente a vanguarda do pensamento europeu, mas Portugal já era uma franja, já era a periferia do sistema internacional, ou a semi-periferia. Mas ainda assim ele viajou bastante, e viajar naquele contexto tem uma conotação muito particular, e específica, porque viajar é acessar em primeira mão as informações, é poder se entrevistar com os melhores cientistas, é poder conversar com as grandes cabeças, com as grandes mentes daquele tempo histórico. Então, Bonifácio, ele é, para todos os efeitos, não é, um cientista absolutamente talhado pelos europeus e preparado, em tese, para levar adiante a missão gigantesca que era a de construir uma nação,
no sul da América do Sul, enfim, na periferia do sistema internacional, e tentar inserir essa nação, inserir o Brasil, no grande concerto internacional. Não é algo trivial e demandava alguém que tivesse as ferramentas cognitivas. Bonifácio era essa figura. Então, por vários caminhos, eu acho que ali estava sendo inoculado, né, o germe da diplomacia do conhecimento. Né? Ali a gente estava, de uma forma irreversível, assistindo à constituição do que seria a vocação da política externa brasileira. Por diversos motivos, não só pelo momento, né, pelo 7 de setembro, e por tudo que veio antes e por tudo que viria depois, mas o fato de ele ter sido tutor de Pedro II, por solicitação de Pedro de Alcântara, isso traz consequências duradouras para o tipo de pensamento, de visão de mundo. Né? Tem uma conexão aí causal que eu não quero aqui imaginar que tenha sido uma coisa tão direta, evidente que não é isso que está se propondo, mas há, de forma difusa, né, as digitais do Bonifácio, elas acabam se fazendo sentir, se fazendo perceber por toda a segunda metade do século XIX, né, por todo o segundo reinado, né, o Bonifácio vai, o Bonifácio viaja junto com Pedro II. Né? Então, é isso, o ponto de partida é esse, um cientista que, claro que é um projeto de poder coletivo, mas é um cientista que empreende algumas ideias e que tinha um lastro iluminista. Claramente um homem das luzes, um homem que se guiava pela racionalidade europeia, né? Racionalidade então. Antes de falar de Pedro II, que é a próxima parada nossa, eu preciso abordar um pouco do legado deste homem, Visconde do Uruguai, que é, para muitos, não é, o principal expoente do saquaremismo no século XIX brasileiro, é o grande pensador do conservadorismo e talvez o grande pensador da estruturação burocrática do Estado brasileiro, se envolveu numa série de discussões importantes como membro do parlamento, como ministro da Justiça, como chanceler por duas vezes, em dois momentos distintos da sua trajetória, membro do Conselho de Estado. Então, ele tem uma atuação absolutamente central na articulação política da vida imperial brasileira, mas é outra figura que também encarna bem noções caras às luzes. Ele é um homem dado a um cálculo muito fino que, por exemplo, para falar de um intérprete, né, o Ivo Kozer, tem um livro bom sobre o Visconde do Uruguai, o Ivo Kozer diz que o Uruguai ele encampava a razão imperial. Se você quiser entender a razão do império, a ratio do império, é só visitar as falas, os discursos, a produção do Visconde do Uruguai. A ideia fundamental aí é de que era necessário acomodar muitas lógicas diferentes no império, no Brasil imperial. A tese bem conhecida, né, das ideias fora do lugar, ou seja, como que o liberalismo começa a se infiltrar no território brasileiro. Professor Vilauta, tivemos essa conversa uma semana atrás, e eu acho que ele tem razão, não existe ideia fora de lugar, né? Eu acho que esse é um ponto importante. Mas seguramente que havia contradições, era um pensamento fragmentário, várias influências ao mesmo tempo. É claro que os homens do Império Brasileiro olhavam ao norte, viam os pais fundadores, o federalismo estadunidense, e ali tinha um tipo de influência. O próprio pensamento de Bolívar chegou a ter alguns entusiastas na América Portuguesa, o bonapartismo, não é? Algumas fórmulas acabaram penetrando o nosso território imaginário brasileiro, e talvez o homem que fizesse ou que tenha feito sínteses
mais interessantes e que mais refletem, digamos, o estado de espírito do Brasil imperial fosse o Visconde do Uruguai. Essa é um pouco a sensação dessa obra do Ivo Kozer que eu citei. Né? E a questão da unidade territorial, como que ela era cara para o Império Brasileiro, sempre tendo como contraponto, comparação, à mão, o fado das ditas republiquetas da América Espanhola, né? A ideia de que o escravismo, o regime escravocrata, tinha que ser mantido pelo bem geral da nação, né? Evidentemente que havia interesses aí, interesses escusos, inclusive, dos proprietários de escravos, dos negreiros que traficavam, de toda a lavoura, canavieira, de café, enfim. Havia muitos interesses aí, ele estava certamente ciente e encampava essas correntes e participava disso, né? Como um indivíduo da nobiliarquia brasileira, que passou a fazer parte. Então, ele consegue chegar a sínteses importantes e ele talvez seja o epítome dessa racionalidade imperial. Né? Então, ele eu acho que é interessante ser trazido para essa narrativa como um indivíduo que encampa, consegue absorver e encampa um pouco o pensamento do século XIX na política externa brasileira. Mas, a rigor, eu acho que Pedro II é nessa trajetória que eu vou tentar cobrir aqui, de ascensão e depois declínio, claramente Pedro II está na rampante, tá subindo. Porque ele talvez tenha sido a figura dessa história que eu estou contando, né? A figura que, primeiramente, de forma explícita, fez essa weaponization. Usou o conhecimento para elevar o Brasil no contexto das nações, não é? No concerto internacional, por alguns caminhos. Ele era apresentado internacionalmente como alguém diferente, não é? A história lá da Lilia Schwartz, o livro dela, cuja capa eu até coloco aqui, até para ter uma referenciação mais direta, mas a ideia de um monarca nos trópicos, que soava quase como oxímoro, né? Um império, uma monarquia na América do Sul, era uma coisa que tinha um quê de surpreendente até. E ele era... ele também era uma figura que encarnava essa racionalidade europeia, iluminista, era um cientista, era alguém que viajava, participava das feiras internacionais, e mais de uma vez foi chamado a desempenhar a função de árbitro, que era um signo enorme de prestígio internacional, não é? Inclusive, numa disputa envolvendo os Estados Unidos da América, ele foi chamado, né, para desempatar, né, para dar a sua visão, o seu parecer. Então, o Brasil ele se inseria nesse momento de uma maneira importante como uma nação civilizada, porque é disso que se trata no tropo Civilização e Barbárie. Parte do projeto da elite brasileira, elite política, era de adquirir credenciais para jogar o jogo da civilização. Sentar à mesa alta e ter esse reconhecimento significava essa demonstração, esse exercício ostensivo de que a nossa elite ela estava à altura dos melhores do mundo, né? Então, fazia um pouco parte do modus operandi. E eu sempre me lembro, e é uma expressão que o Oliveira Viana vai usar muitos anos depois, nos anos 30, mas a ideia é essa, é dos homens de mil. É uma expressão que o Oliveira Viana emprega para um outro contexto, mas eu acho que ela me é útil aqui. A ideia é de que cada brasileiro, até porque o Brasil era uma nação infante, uma nação que estava se estruturando ainda, e que havia uma elite diminuta, de analfabetos, um país pobre,
inclusive com baixa densidade demográfica, né, todo espalhado territorialmente, essa população espalhada pelo enorme território, já muito grande no século XIX, e o Brasil, ele precisava que cada brasileiro ele se multiplicasse por 1.000, é um pouco essa ideia, né? Os melhores nossos tinham que estar à altura dos melhores representantes nacionais estrangeiros. Então, era um pouco essa operação, né? O Guerreiro Ramos, um sociólogo importante, sociólogo baiano, que integrou o ISEB, e tem uma obra que está sendo até redescoberta hoje em dia, né? Está sendo revisitada e rediscutida, um pensador negro muito interessante. Assim, eu acho que a contribuição dele para o pensamento de relações internacionais, ela é praticamente desconhecida, essa contribuição. Mas ele fala também sobre isso, né? Ele vai falar de como o Brasil investiu numa identidade de nação que era intensamente superficial. Era importante cuidar da superfície, né? E a superfície tinha que ser lustrada, tinha que estar sendo polida o tempo todo. Era uma estratégia brasileira para conseguir fazer uma inserção internacional mais razoável, né, em termos que nos fossem mais benéficos. Isso é tema para uma outra conversa. Eu acho que Guerreiro Ramos é um pensador que tem me fascinado bastante nos últimos tempos. Vamos adiante. Voilà, Barão do Rio Branco. Barão do Rio Branco é, nessa trajetória de ascensão e declínio, talvez a gente esteja chegando no apogeu. Esteja chegando aqui no ápice da curva, não só com o Barão, mas a geração do Barão. A geração do Barão talvez seja aquela que tenha melhor empregado as ferramentas da diplomacia, do conhecimento. Esta foto que eu reproduzo aqui, do gabinete do Barão. O Barão foi ministro de Relações Exteriores entre 1902 e 1912. É um filho da elite brasileira, da nobiliarquia, do Visconde do Rio Branco. O Barão, ele, enfim, ele tem muito, muito trabalho já produzido, muitas leituras importantes sobre a obra do Barão. E o que é talvez consensual é que ele foi um hábil utilizador desse expediente. Ele empregou esse expediente, né, da diplomacia do conhecimento, como talvez nenhum outro na nossa história. Ou seja, cônscio de que o Brasil não tinha os meios da high politics, canhões e o poderio financeiro, econômico, ele conseguiu reverter uma situação que parecia desconfortável e certamente desfavorecia o Brasil. Ele consegue converter isso em insumo, porque ele começa a investir em conhecimentos, sobretudo de documentos. A cartografia era uma paixão do Barão do Rio Branco. Essa foto eu coloquei justamente porque ela mostra um pouco isso, né? Como ele se valia dessa pesquisa, documentos não só cartográficos, não era só mapa e tudo o que gira ao redor. É, mas também o direito internacional, os princípios do direito internacional, a história, né? Então, fontes documentais lhe eram muito caras e ele usou isso em favor do Brasil, principalmente na operação, na longa operação de delimitação das fronteiras brasileiras. E isso foi feito sem se derramar uma gota de sangue. Esse é o ponto fundamental. A diplomacia do conhecimento, por isso que eu digo que ela tem no Barão, talvez o apogeu, porque o Brasil consegue avançar com as suas fronteiras, questões muito difíceis, quase todas elas, em quase todas as questões lindeiras, o Brasil prevalece no início do século XX, né? E seguramente, se o Barão não estava envolvido diretamente, ele dava instruções. Então, é uma figura que consta do panteão de heróis nacionais, né? Eu tenho dito isso. Enfim, o Barão é das figuras talvez mais impolutas desse panteão, embora ele tenha problemas também, já, enfim, revisionismo histórico a esse respeito, já novas visões
havia uma certa corrente mais hagiográfica que não enxergava alguns aspectos que hoje, à luz da contemporaneidade, são mais problemáticos. Mas o Barão, ele é uma dessas grandes figuras do nosso panteão, que dá nome, por exemplo, à capital do estado do Acre. Estado do Acre, que, se hoje pertence ao Brasil, foi pela perícia, pela habilidade dos diplomatas brasileiros de então, do Barão, nomeadamente. Né? Enfim, foi efígie de cédulas, a sua efígie está numa moedinha de 50 centavos e por aí vai. É uma figura que dá nome a avenidas, logradouros públicos e todo o resto. É uma figura que goza de grande prestígio e certamente não é gratuito isso. Né? Eu aqui citei, inclusive, o aspecto da aproximação com os Estados Unidos. Puro cálculo, né? É o entendimento de que os Estados Unidos estavam fadados a ser a grande potência que hoje são. Né? Mas isso não era tão óbvio no início do século XX, né? Antes das duas guerras mundiais. Isso estava longe de ser óbvio. E ainda a forma como ele se relaciona com os vizinhos, particularmente a Argentina, que no início do século XX tinha poderio militar que se sobressaía ao poderio militar brasileiro. E o Barão, ele inclusive rompe com uma certa tendência belicista brasileira. O Brasil não é a nação pacífica que enfim, pelo menos em termos internacionais, não é? Na política internacional, o Brasil é tido, inclusive, como uma anomalia. O Brasil não faz guerra internacional. Não é? Participou das duas guerras mundiais, mas numa situação claramente periférica, não é? Com uma contribuição muito residual. E na região, desde a Guerra do Paraguai, desde 1870, portanto, 150 anos atrás, quando acabou a guerra da Tríplice Fronteira, né? O Brasil não tem se envolvido em confrontações armadas. Mas isso é um pouco fruto de um cálculo de que o Barão foi um dos artífices, de que não convinha ao Brasil. De que não convinha. A trajetória brasileira no século XIX é uma trajetória de país beligerante. O Brasil se envolveu, seja no Prata, ou mesmo na região amazônica, uma série de desentendimentos, desinteligências, né? O Brasil ele não era exatamente, não tinha esse perfil pacifista que ele acaba adquirindo ao longo do século XX. Né? Então, isso é importante. Mas o Barão não está sozinho, não, tá? Essa escola da diplomacia do conhecimento, ela tem no Barão, talvez, assim, essa versão, esse veso, né? Pacifista, de empregar o conhecimento em nosso benefício, e o conhecimento cartográfico muito saliente aí nessa constelação dos saberes, não é só ele, não. Joaquim Nabuco é outra figura importante. Se a gente tivesse um Monte Rushmore aqui, talvez, além de Bonifácio, talvez o Barão e Nabuco estivessem lá esculpidos na pedra. Né? Nabuco também tem uma contribuição importante. Aqui eu trouxe um excerto da Ângela Alonso, uma obra que o Itamaraty publicou, a Fundação Alexandre de Gusmão, em 2013. E a Ângela, ela tem um excerto que também me é bastante instrumental aqui para mostrar uma coisa. O Joaquim Nabuco é de um outro tipo, né? Ele é um aristocrata inglês, quase, né? Ele mimetiza muito desses modos europeus. Tem toda a história, né, do mal de Nabuco, quando ele estava no Brasil, tinha saudade da Europa e vice-versa. Mas nesse excerto longo, eu vou me centrar no trecho que está aqui em amarelo, que está realçado, é, né, uma descrição sobre como se portava o Nabuco, como ele era um homem muito familiarizado com os salões, com a etiqueta, com os modos que convinham a uma certa aristocracia, uma certa elite, uma elite até cosmopolita, aí, em certo sentido, né? Uma elite global, estou falando assim, com certa ironia, avant la lettre, mas é disso que se trata, né? Essa diplomacia, para usar um termo que, e aí me ocorre esse termo agora, que já foi utilizado pelo professor Christopher Hill, da London School of Economics, os diplomatas, ele chama de a maçonaria das relações internacionais, né? É um pouco isso, tem um certo cosmopolitismo aí, e o Nabuco ele compartilhava de valores, dos modos, era uma figura
absolutamente acostumada e preparada para frequentar os ambientes e para se inserir nas rodas de forma produtiva, né? Mas o que eu quero chamar a atenção é esse trecho em amarelo. A Ângela Alonso diz que a educação refinada de corte e o porte físico pavimentam o caminho para domínio e uso exaustivo das artes da cortesia em prol da diplomacia. Então, aqui é interessante como há uma conotação finalística, tem um pragmatismo. Quer dizer, participar de soirée não é uma coisa meramente recreativa, não é? As visitas de cortesia, os jantares, isso era revertido, ou tinha a intenção de reverter esse ganho para o Estado brasileiro, para a nação brasileira. Esse savoir-faire importa na diplomacia, não é? Eu acho que à época importava mais, inclusive, não é? Hoje em dia importa menos. Mas é um tipo, essa sociabilidade diplomática, conhecer essas artes, como está dito aqui, as artes da cortesia, isso era importante, dominar essa técnica. Isso é técnica. Conhecer essa técnica no início do século XX, final do século XIX, isso fazia toda a diferença. O Nabucco ele também usava a sua maneira. Né? Isso é só para dar um exemplo, até caricatural, tá, gente? Que é evidente que o pacote Nabucco envolve outras coisas. É óbvio, filosofia, pensamento político, direito, cultura, né? Mas é só para mostrar que, enfim, havia uma conotação finalística também ali. O aristocrata Joaquim Nabucco, ele também entendia esse jogo da diplomacia do conhecimento. Rui Barbosa, e aqui a gente fecha o nosso Monte Rushmore, né? Se tem Bonifácio, o Barão e Joaquim, tem que ter Rui também. E Rui é um jurista, é um homem das letras também, um homem da filosofia, do pensamento político. E aqui esse trecho, esse excerto é do Hildo Ebrand Acioli, que foi juiz brasileiro na Corte de Haia, figura também importante de envergadura intelectual, que ao falar do Rui... e aqui ele está descrevendo um momento específico da segunda conferência da Haia, de 1907, em que o Rui foi o representante plenipotenciário do Brasil, defendeu os interesses brasileiros, sob instruções do Barão do Rio Branco, mas era ele que estava presente. Então, esse excerto é muito interessante sobre como o Rui manejou bem, naquele momento, os seus saberes, seu conhecimento de línguas, um poliglota, sua familiaridade com ambientes parlamentares, ele tinha feito carreira como parlamentar no Brasil, e o seu conhecimento jurídico. Né? Então, aqui quem está falando é o jurisconsulto, é o jurista que conseguiu defender as posições brasileiras naquela ocasião, e era uma discussão sobre a criação de um órgão permanente, não é? Uma espécie de precursor do Tribunal Penal, perdão, da Corte Internacional de Justiça, era um tribunal de arbitragem internacional, cujo desenho se estava a discutir em 1907, e o Rui se opôs a uma série de proposições com base em um entendimento do que era o interesse nacional brasileiro, do que era o desejável para um Estado soberano. Então, o Rui também faz parte dessa trajetória de diplomacia do conhecimento. Novamente, sem mobilizar as variáveis da política dura, mobilizando conhecimento, saberes, o Brasil fez uma barreira importante aos interesses das potências de então, dos Estados Unidos, dos países europeus. Eu acho que o apogeu foi ali. Eu acho que o apogeu dessa trajetória foi início do século XX. A trajetória a partir de então, a partir talvez dos anos 20 do século XX, né? Os últimos 100 anos, é uma trajetória talvez declinante com alguns momentos de brilho. O brilho vai ficando mais esporádico, vai mudando, o jogo também ao redor vai mudando. A política internacional começa a demandar outras habilidades. Esse tipo de leitura mais iluminista, né? O contexto em que se estava embebido, das luzes,
essas luzes na América do Sul, como eu disse, tem particularidades, mas isso começa a mudar. Isso começa a mudar. A Segunda Guerra Mundial é um momento, talvez, de inflexão muito importante aí, muito importante. Duas propostas, duas cosmovisões se opunham ali, a Alemanha, o Terceiro Reich, de um lado, e os aliados, Estados Unidos, França, Inglaterra, ideia de civilização ocidental do outro lado, né? E talvez dois, enfim, essa é uma discussão que a gente pode fazer o resto da vida, mas dois filhotes do iluminismo, né? Ou de uma certa racionalidade iluminista, mas ali tem um embate muito duro. O Brasil, ele vai se posicionar de uma forma que é muito engenhosa. O Brasil, ele, nos primeiros anos da Segunda Guerra Mundial, não toma partido claramente. Há autores como o Gerson Moura que vão falar de uma equidistância pragmática. Eu acho que o acumulado historiográfico hoje desaconselha essa interpretação. Hoje há indícios claros de que o Brasil talvez sempre tenha estado mais próximo do guarda-chuva de Washington, né? Embora Vargas tenha manifestado mais de uma vez simpatias por regimes fortes, tenha feito elogios públicos àquele contexto do nazifascista europeu dos anos 30, mas hoje eu acho que as fontes historiográficas recomendam uma interpretação de que o Brasil, ele tem um compromisso ali com essa tradição ocidental encampada pelos Estados Unidos, pela Europa ocidental, que talvez seja um compromisso que, nesse caso, não foi arranhado, né? O Brasil sempre permaneceu ali, mais ou menos, na esfera de influência, né? Mas Oswaldo Aranha é uma dessas figuras que conseguiu racionalizar esse momento. Talvez tenha cabido a Oswaldo Aranha um empurrãozinho para que o Brasil, de fato, aderisse à corrente estadunidense, ele que havia servido como embaixador em Washington, e atribui-se a ele toda a coordenação com o governo dos Estados Unidos para que os estadunidenses conseguissem fazer frente às ofertas generosas que os alemães vinham fazendo, a Getúlio Vargas. Então, ele acaba sendo um ator importante aí para fazer a balança desequilibrar. Essa ideia de diplomacia pendular, ela é muito interessante. Ela é também um desses construtos intelectuais. Eu não vou dizer que isso é tipicamente brasileiro, porque essa é uma noção antiga, né? Essa noção de fazer balanceamento de poder. E isso precede muito a própria existência do Brasil. Então, esse é um conceito que está entre nós há muito tempo, né? A própria ideia, por exemplo, de que lá na Grécia Antiga havia balanceamento, né? Enfim, Esparta e Atenas eram as principais cidades-estado, mas que as outras forças elas acabavam balanceando, né? Então, esse é um conceito velho. Mas o Brasil usou bem esse conceito de fazer, enfim, um comportamento pendular, de se aproximar hora de um ator, hora de outro, e desse movimento pendular extrair benefícios para a nossa nação. Não é? Não só o Brasil fez isso, tá? Muita gente faz. Paraguai, por exemplo, na Guerra Fria, fez pêndulo entre Brasil e Argentina. Quando eu vejo, por exemplo, Singapura faz pêndulo entre China e Estados Unidos hoje. Então, isso não é exatamente uma novidade, mas é um construto importante da diplomacia brasileira e que deu certo, não é? E Oswaldo Aranha, que não era diplomata, era um parlamentar, mas ele também conseguiu ser guindado a posições importantes, não só na estrutura brasileira, na estrutura institucional brasileira, mas também representou o Brasil num organismo internacional da maior relevância, que é a ONU, inclusive tendo presidido a sessão da Assembleia Geral das Nações Unidas, de que sai o plano de bipartição da Palestina e que acabou culminando com a criação do Estado de Israel. É um ator importante e que soube também manobrar com conceitos, com construtos intelectuais em benefício do Brasil. Ok.
Aqui é um outro ponto importante da narrativa. A gente vai observando que a natureza do saber, né, que era antes a coisa mais iluminista, da razão aberta, dos questionamentos, da reflexividade, isso começa a mudar. No Brasil, essa tecnificação dos saberes, ela tem, talvez, no almirante Álvaro Alberto, dos anos 50, um marco fundamental. Notem o seguinte, quem é o almirante Álvaro Alberto? Foi o primeiro presidente do CNPq, o nosso CNPq, criado lá no auge do nacionalismo varguista, segunda passagem de Vargas pela presidência, pelo Catete. E o almirante, vice-almirante Álvaro Alberto, ele tinha uma concepção de mundo muito informada pelos arredores, pela Guerra Fria que estava acontecendo e pela necessidade de o Brasil, de qualquer outro país do mundo que se autoprezasse, não é, instrumentalizar conhecimentos técnicos científicos para a própria sobrevivência como Estado. Era importante para participar da competição internacional, para a medição de forças internacional, era importante que o Brasil se cacifasse. E isso tinha a ver com o investimento em ciência, tecnologia, com a criação de um parque técnico-científico, inclusive com investimentos num programa nuclear brasileiro. Essa era uma das metas mais fundamentais para o Álvaro Alberto. Só que, e ele nisso, ele tinha a simpatia de Getúlio Vargas, não é? Mas o Itamaraty, sob João Neves da Fontoura, não era exatamente o maior entusiasta dessa proposta. Então, há uma guerra palaciana aí, da qual sai vencedora a corrente itamaratiana. Itamaraty muito alinhado com o governo dos Estados Unidos. E o governo de Washington, a ele não interessava que o Brasil se autonomizasse nesse campo por uma série de motivos, né? E uma investigação sobre o caso viria a calhar, mas esse é o dado objetivo. Havia a ratio, a rationale era de que o Brasil ele conseguisse construir para si os meios para assegurar sua soberania, para conseguir se proteger melhor de investidas de potências estrangeiras, e o desenvolvimento de um parque técnico-científico era um passo fundamental, né? E aí tem algumas falas importantes que dão a ver essa ideia, né? Várias figuras, e novamente ele não está sozinho. Renato Archer é outra figura importante que tentou a todo tempo, sobretudo no parlamento, ele tentava engrossar o coro do almirante Álvaro Alberto. Ele desenvolveu conhecimentos nessa agenda da energia atômica, foi representante brasileiro na agência internacional que se incumbia dessa matéria. E durante toda a sua atuação institucional, é possível dizer, ele que chegou a ocupar a posição no Itamaraty, ele foi içado a subsecretário-geral do Itamaraty pelo Santiago Dantas, nos anos 60, mas ele tinha esse compromisso, esse entendimento de que os investimentos em ciência, esse tipo de conhecimento técnico, né, ciência, tecnologia, eram o único caminho para o Brasil se resguardar e se projetar internacionalmente, né? Então, outra figura importante. A gente pode voltar a detalhes depois. Eu vou ter que correr um pouquinho, porque eu já estou levando tempo demais aqui. Eu preciso completar esse arco narrativo. Vamos lá. Santiago Dantas é outra figura importante. E eu gosto desse excerto. É um pronunciamento que está lá no livro que o Renato Lessa e a Cristina Buarque de Holanda editaram alguns anos atrás, mas é um pronunciamento que ele faz em cadeia nacional, por ocasião ainda justificando-se a respeito da conferência de Punta del Este, da OEA, de 61, e de o Brasil não ter rompido relações com Cuba. O Brasil se recusa a fazê-lo. Tem, inclusive, muitas anedotas sobre esse momento da história brasileira. O livro do Recupero, por exemplo, lá pelas tantas, narra como Santiago Dantas ele se fez de morto
não atendeu aos telefonemas, seja do João Goulart, seja do Tancredo Neves, que era o primeiro-ministro, porque se ele atendesse, ele sentia que ele teria que revisar a posição brasileira de modo a acolher os desígnios dos Estados Unidos. Então, essa é uma versão que está lá no livro do Recupero. Mas o Dantas, Santiago Dantas, chanceler brasileiro, importantíssimo, que também deixa as digitais suas, toda a história da política externa brasileira, qualquer narrativa que se faça sobre isso leva em conta a obra de Santiago Dantas, ele, ao defender-se em cadeia nacional, ao justificar-se, ele alegava, e essa frase é muito boa, a de que a intangibilidade da norma jurídica, a intangibilidade de princípios, é a arma que resta às nações militarmente fracas. Novamente, a noção de que a weaponization, você mobiliza um insumo cognitivo para fazer um tipo de movimento internacional, prescindindo, para tanto, de canhões e de recursos felpudos, né? O Brasil se escudando numa certa tradição principista e fazendo disso a sua vocação diplomática, né? E isso funcionou por muito tempo. O Brasil soube fazer esse jogo muito bem, de forma inteligente e quase invariavelmente de forma lucrativa, né? Trazendo proveitosa para o Estado brasileiro. Eu insiro outro dos luminares do pensamento brasileiro em política externa, Araújo Castro. É um pouco aqui para mostrar como a ideia de saber ela vai sendo modificada. Guerra Fria, perspectiva de aniquilação, de guerra nuclear. Então, assim, a ciência e a tecnologia começam a se infiltrar no discurso de formas importantes. Esse era o tipo de saber que passava a ser valorizado. Então, a diplomacia do conhecimento ela começa a ter de recorrer nessa topografia mental, né? Ela passa a recorrer a outros pontos agora. Então, não bastava dominar as artes da cortesia de que falava o Joaquim Nabuco. E talvez não bastasse o segmento de forma disciplinada da norma jurídica, né? O saber jurídico, talvez não fosse o bastante mais. Num mundo como o mundo dos anos 70, e a ele que Araújo Castro está se referindo nessa fala, está falando do TNP, o Tratado de Não Proliferação, que entra em vigência no ano de 1970, ele entendia que o campo da ciência e da tecnologia ele estava se infiltrando e burlando as vedações que a Carta da ONU de 1945 impunha às nações. Então, esse jogo da corrida nuclear ele estava redesenhando a correlação de forças entre os Estados. E, portanto, era preciso olhar para esse campo, olhar para essa área. Que a detenção de certos conhecimentos era fundamental para o fado, para o futuro de qualquer Estado soberano. E para o Brasil, por óbvio. E aqui eu já começo a preparar a minha aterrissagem. Então, se é verdade que o mundo passa a demandar cada vez mais saberes técnico-científicos, muito a reboque da principal agenda internacional, que era a agenda militar e a agenda nuclear, nomeadamente, né? O Azevedo da Silveira ele vai perceber um negócio, Silveira também é outro pensador fundamental nessa narrativa, né? A forma como ele se combina com Geisel e o Brasil faz a sua política externa, isso também é objeto de estudo de muita gente, né? Por exemplo, a Letícia Pinheiro fez um estudo muito bom sobre isso, de referência sobre essa relação entre o chanceler e o presidente da República. Mas ele denuncia um negócio interessante. E aqui, meus amigos diplomatas, se alguém está aí nos vendo, esse acerto é muito bom. A entrevista que ele faz ao CPDOC, né? O Matias, inclusive, é responsável por editar esse volume, sai o livro recentemente, e ele diz, a carreira diplomática é muito ornamental, dá chance a pessoas que nunca teriam essa chance
E essas pessoas, às vezes, ficam as mais pernósticas. É natural, é humano. Então, ficam colecionadores de porcelana, de aparelhos de televisão, de rádio. Colecionam tudo. Aí começam a embrulhar tudo na cabeça. Compreende? O símbolo passa a ser segurar um copo e dar um toquezinho para ver se ele tem som de cristal. O símbolo passa a ser conhecer vinhos. Essas coisas são bonitas num especialista, numa pessoa que conheça só de vinho. Eu acho uma coisa linda. Mas achar que todo diplomata deve entender de vinho é um equívoco, ele está dizendo. Né? Então, ele está um pouco denunciando essa desarticulação entre os saberes que a nossa chancelaria acabava, não necessariamente todos, é evidente aqui, mas fermentava-se ali esse tipo de valorizava-se ainda esse tipo de conhecimento, né? Esse tipo de saber fazer, esse tipo de, como os diplomatas de antanho a esse tipo de saber se referiam, o currículo oculto, a captação de benevolência, enfim. E isso estava se desarticulando com o mundo real, a sensação do Silveira. E não é só dele. Aqui o Recupero fala também sobre isso. Isso é um ensaio do Recupero de 2006, em que ele narra como é o processo, a partir dos anos 60, de revisão. Segundo ele, houve um diagnóstico nos anos 60 de completa desarticulação entre os saberes. E notem, aí eu acho até, para usar a categoria do Sérgio Paulo Rouanet, não é nem iluminismo, é ilustração pura e simples. É conhecimento ilustrado, é erudição pura e simples. Né? Então, o que, que o Recupero diz? Que, no fim dos anos 50, a prova de acesso ao Itamaraty, várias questões pareciam ser questões de almanaque ou dessas ciladas que se armam contra candidatos a prêmios milionários na televisão, né? Tipo Show do Milhão. Uma dessas ciladas, é a famigerada indagação, e isso é verídico. Para que lado, o direito ou o esquerdo, está virado o bico do pelicano que ornamenta a capa da edição Príncipes de Os Lusíadas? Obviamente, se o indivíduo não é um bibliófilo e alguém que esteja no ramo dos livros raros, ou então talvez um estudioso de Camões, mas a chance de ele conhecer essa informação, convenhamos, é pequena. E a indagação principal, a interrogação que se deve fazer é: por que isso interessa mesmo? Para que serve esse conhecimento? No entendimento do Recupero, houve uma tentativa do Itamaraty de lidar com isso nas décadas seguintes. Mas ele denuncia essa desarticulação num dado momento da trajetória no século XX. Como eu disse, eu já estou encerrando, e aqui é tópico, tá? É para falar sobre a filiação do nosso pensamento em política exterior com a noção de Ocidente. É algo que esteve conosco por todo sempre, né? Por todo sempre. Ou pelo menos até bem recentemente, não havia muita dúvida a esse respeito. Né? Melchior, que foi, dentre outras medalhas, né? Ele foi embaixador do Brasil, lá na Cidade do México, membro da Academia Brasileira de Letras. Ele foi o formulador político do Fernando Collor, não é? Ele era a referência. E aí, político lato sensu, não só de política externa, né? Ele era um pensador do liberalismo brasileiro muito importante. E ele é adamantino nessa afirmação de que o Brasil, a América Latina, ela é, sim, parte do Ocidente. Não há muita dúvida a esse respeito. Eu gosto desse excerto porque ele brinca um pouquinho com o slogan dos militares, não é? Ele vai dizer o seguinte: que o Brasil nunca, a América Latina, na verdade, nunca deixou de ser parte do mundo moderno, liberal e democrático. Então, assim, essa é a ideia de Ocidente, né? Modernidade, Ocidente, liberalismo, democracia. E esse é o universo identificado com o Ocidente. Parece que perdemos o trem da história, ou seja, aqueles que defendiam que o Brasil, que a América Latina não compunham o Ocidente, estavam tremendamente equivocados. Não é?
A gente não estava desprezando a modernidade, eu não deveria desprezar a modernidade. Não é? Essa ideia do ame-a ou deixe-a o incomodava. E, claro, aqui é uma referência a um slogan dos militares, mas ele não tinha dúvida de que a América Latina é, obviamente, parte do Ocidente, um outro Ocidente, ele dizia, um Ocidente mais pobre, mais enigmático, mas não menos Ocidente. Né? E esse, é importante dizer isso, porque se a gente está pensando a história da política externa sob as luzes, essa é a proposta da cátedra do meu amigo Luiz Carlos Villalta, então esse compromisso da política externa brasileira com o Ocidente faz parte dessa história, né? Precisa ser realçado. Gelson, embaixador Gelson Fonseca Júnior, que também é um ocidentalista, por assim dizer, Gelson vai dizer que o Brasil ele teve versões de ocidentalismo, talvez versões mais ortodoxas, entendidas como uma aproximação incondicional aos Estados Unidos, principalmente, segundo ele, em governos como o de Castelo Branco, Gaspar Dutra. Então, ali tem um compromisso, né? Está muito fechado com os Estados Unidos, mas tem versões mais light. JK e Vargas talvez fossem versões mais calibradas, mais qualificadas, e versões heterodoxas, segundo ele, como Geisel, né? Ou os presidentes da política externa independente, Jânio Quadros e João Goulart. Mas nunca deixamos de ser ocidentais na filiação filosófica, ideacional, e isso é importante, não é? Esse é o substrato de ideias, o substrato cognitivo que nos moveu. Isso está por trás da diplomacia do conhecimento. A ideia de que a razão ela é redentora. A razão é o caminho para nos redimir, o conhecimento vai nos redimir, né? Isso comparece em pensadores tão distintos quanto Celso Laffer e Celso Amorim. Né? Você vê, por exemplo, que Celso Laffer, ao justificar algumas posições, fala da razão de Estado e de virtudes aristotélicas. Celso Amorim, por sua vez, recorre frequentemente a Hegel, dialética. Na verdade, a gente não está falando de dois seres do ponto de vista da tradição filosófica, de dois seres antípodas. Não, é o mesmo cânone ocidental que embasa a formulação da política externa. É modernidade, é pensamento político moderno. Sempre foi. Com as influências, evidentemente, clássicas, né? Acabei de citar Aristóteles, né? Mas é disso que se trata. É o Brasil como Estado territorial moderno e pensado nessa chave. Por que eu estou dando essas ênfases? Para justificar, e aqui eu vou concluindo, o último capítulo dessa narrativa. Aqui, minhas amigas e meus amigos, a coisa sai da bitola completamente. Não tem nada comparável. É de causar estarrecimento, não é? Eu, por força do ofício, não foi por gosto, posso lhes garantir, eu tive de revisitar os textos de Ernesto Araújo para me preparar para essa fala. E, para ser muito sucinto, não consigo ver uma ruptura maior. Não é? Eu hesito muito para falar isso, porque a gente sempre tende a ser presentista, né? E magnificar, e achar que está vivendo o último dos tempos, ou o período mais revolucionário, mais excitante. Mas, francamente, eu não consigo ver ruptura maior. O gargalo é muito grande. A própria ideia, e aqui eu exemplifico, é um discurso abertamente antimodernidade, um discurso filorreligioso, algo de fato fazer, não diria fazer inveja, mas de gerar simpatias nos pensadores da Baixa Idade Média, medieval, né? Do início do segundo milênio. Né? É um negócio de louco. Vamos lá. Esse tweet é recentíssimo, 16 de agosto, né? Menos de um mês atrás. Relendo O Reino do Homem, Gênese e Fracasso do Projeto Moderno, de Rémy Braille, mostra como a cultura racionalista, que é a cultura das luzes, que é o iluminismo,
que matou o sentido da transcendência, não consegue sustentar um verdadeiro humanismo e descamba para uma distopia niilista, sem liberdade nem sentido para a vida. Então, assim, nos textos de Ernesto Araújo, atual chanceler da República, desde janeiro de 2019, há uma pregação continuada pelo retorno da religião, em favor de uma volta da religião à política externa. Eu nunca vi a religião tão central na política externa. Francamente, me parece mais um daquelas narrativas de idealização, não é? Um passadismo que, na verdade, é uma nostalgia que não encontra rimo no factual, na realidade. Elogio a pensadores pré-modernos, antiluministas. Isso consta, por exemplo, naquele famigerado artigo publicado pelo Itamaraty, em que ele faz um elogio a Trump e o Ocidente. Ali, Ernesto vai perfilar uma série de pensadores ancien régime, pré-iluministas. É muito curioso notar como que um chanceler constrói um argumento com base na fina flor do reacionarismo. E a crítica aqui, explícita, não é velada, ao chamado projeto moderno. Tá bom, concluindo. Tem reação, tá? Tem gente se mobilizando, tem gente percebendo o que está acontecendo. E eu vou citar aqui, poderia citar várias outras iniciativas, mas isso aqui é muito fresco, né? Da segunda-feira, 7 de setembro de 2020, esse projeto foi oficialmente lançado. O título é muito provocativo e autoexplicativo, Projeto Renascença, é para combater os medievais, é isso mesmo. E um dos motes desse projeto, que se dispõe a pensar a política externa pós-Bolsonaro, um dos motes é a volta da racionalidade à política externa brasileira. Sumariando o que eu tentei falar aqui ao longo de uma hora. Hipótese 1. Há um descompasso entre o projeto iluminista da diplomacia do conhecimento e a sua implementação ao longo dos dois séculos. Ou seja, se no início dessa trajetória parecia algo mais ou menos encaixado, casado, não é? A implementação da política externa e um certo caldo de cultura iluminista, isso vai entrando em descompasso, isso vai se desarticulando. Hipótese 2, saberes ilustrados vão perdendo a aplicabilidade direta, pedindo uma revisão. E aí eu vou me alongar um pouquinho. Chancelarias ao redor do mundo têm mobilizado um ferramental acadêmico muito distinto daquilo que eu vejo no Brasil. E aí o problema não é Ernesto Araújo, não. Isso é uma tendência prévia até, né? Por exemplo, fazer política externa a partir de big data, né? Conseguir formular usando estatística inferencial, conseguir fazer elaborações sobre política externa baseadas mais em numerário do que em impressões, eu acho que isso é algo importante. Pensar nas agendas do conhecimento de ponta, projeto espacial, ciberespaço. Tem muita coisa aí que está nos deixando para trás. E é claro que aí não é uma questão do Itamaraty. Aí o governo federal, aí, sobretudo, né? Sobretudo o Executivo Federal, mas também Legislativo, Judiciário, os poderes constituídos. É importante pensar isso, como que a gente está ficando para trás e como que uma certa noção de saber ilustrado ela perdeu o encaixe. Né? Não ajuda muito mais. A hipótese 3, que na verdade está associada à hipótese 2, houve tecnificação da relação de conhecimento e diplomacia. Hipótese 4, a impressão que eu tenho verificando os casos do Vargas a partir de 1938 e do regime militar 64-85 é que esses períodos são períodos que enrijecem, é período de razão fechada, são doutrinas que começam a aparecer, não é? E não há nada mais anti-iluminista do que os axiomas, do que repetir certas doutrinas. Né? Então, isso é interessante também. Para falar só de um caso aqui, Golbery do Couto e Silva, para mim, tipicamente, é razão fechada, não é um pensador iluminista. Né? Mas deu a sua contribuição para o ideário da política externa brasileira. Então, assim, eu acho que
É um ponto importante para falar depois, com mais vagar. A filiação ao cânone ocidental começa a passar por revisão, há uma discussão, tanto que um dos motes do bolsonarismo é a recuperação da nossa vinculação ao Ocidente, ainda que, na verdade, ele subverta isso na prática, não é? Então, essa coisa maluca do bolsonarismo, que é até pós-moderna em si, não é? Você desarticula completamente, quebra a coerência, quebra a lógica, né? O que se vê não é o que está sendo dito, a tentativa de construir narrativas para bloquear certas tendências. Nova República como terreno em disputa, e acho que o bolsonarismo ele mostra muito bem isso, né? Eu acho que assim, a hipótese 7, para fechar, e aqui eu estou acelerando, gente, porque eu já falei demais, Ernesto Araújo e seu antiglobalismo, essa coisa meio estranha, exótica, alienígena, eu diria, a tradição de política externa brasileira. Isso não acontece por acaso. A minha impressão é de que havia uma desarticulação, como eu disse, um descompasso prévio. Havia espaço para vicejar um Ernesto Araújo, não é? Aqui eu pego uma citação de que eu gosto muito, de Antígona, não é? E é um diálogo entre Creonte e Hemon, em que Hemon vai dizer a Creonte que não existe rei no deserto, ou seja, o rei precisa dos seus súditos, né, para que ele consiga exercer a governação. É um pouco isso. Para Ernesto ter ascendido, havia condições de possibilidade, né? Saudações, Weber. E aqui eu vou encerrando, agradecido pela audiência, pela atenção ao longo de uma hora. Obrigado. Bom, eu agradeço enormemente ao professor Davidson por essa conferência magnífica, instigante, e que gerou aqui uma discussão enorme no chat, né? E eu acho isso um indicativo de quão fecunda ela foi. Então, muito, muito obrigado. Né? E antes assim, de sintetizar as questões que as várias pessoas, os vários ouvintes, os participantes, os espectadores colocaram, eu queria lhe propor fazer uma certa provocação, né? Se nós temos aí a diplomacia do conhecimento como uma chave da sua exposição e uma ruptura em relação a essa diplomacia do conhecimento no último governo em especial, né? Nós temos que pensar numa relação aqui que passa pelas luzes e que se conecta com essa diplomacia do conhecimento. Se a gente atentar nessa trajetória que você maravilhosamente descreveu, a gente percebe uma coisa que é óbvia, né? Uma correlação entre as políticas externas, não é? E os governos que as desenvolviam, né? Os governos às quais essas políticas serviam. E se a gente analisar a história brasileira, a gente percebe que em raríssimos momentos tivemos governos, digamos assim, mais para o centro-esquerda. Esquerda nunca houve, de fato. E se nós pensarmos aí nas vertentes das luzes, as mais diversas, que elas não, as luzes não foram homogêneas, a gente percebe uma certa filiação aí a uma vertente mais conservadora, não é? E de que o Bonifácio é o expoente, de que o Visconde do Uruguai também é um expoente, e que a gente poderia multiplicar aí os seus exemplos, não é? Eu aqui na sua exposição, eu senti um pouco, apesar de você ter falado de certas ousadias, né, cometidas por Oswaldo Aranha, cometidas por Santiago Dantas, tá certo? Né? Por Azeredo da Silveira, em certo sentido, não é? Também, não é? Eu senti que faltou aqui uma atenção talvez maior
pelo que Celso Laffer e Celso Amorim fizeram nas suas gestões, né? Digamos assim, que em sintonia com os políticos de centro-esquerda aos quais ambos se filiavam. Né? Em particular, o Celso Amorim, que eu acho que foi quem mais, né, digamos assim, não subverteu essa tradição, o Davidson, mas ele, enfim, aí ele deu uma nova coloração a essa tradição. Né? Então, essa é a primeira questão. E eu acho que todo mundo aqui, não é? E assim como você, né, fica aqui, todas as pessoas ficam chocadas com a inflexão ocorrida com a ascensão do Bolsonaro e com a ascensão do seu ministro das Relações Exteriores. Né? É conveniente sublinhar que nem no governo Castelo Branco a gente viu talvez uma subserviência tão grande ao Império como a gente vê hoje. Né? E não viu, digamos assim, um discurso, não é? Politicamente tão frágil e, ouso dizer, tão tosco como o do Ernesto Araújo. Né? Então, eu queria que, se possível, você aqui discutisse isso, e depois eu vou fazer, então, um balanço das várias questões. Eu saliento aqui que foi das sessões mais concorridas aqui desta cátedra, um amplo debate. Né? Então, vamos lá. Que bom, eu vi vários nomes de amigos já, quem um abraço fraternalmente, fico muito feliz e honrado com essa presença, com essa boa audiência, e agradeço pela pergunta, Vilauta. Na verdade, tem um feixe de questões aí, né? tem perguntas. E eu começo notando com, e não deveria ser assim, né? Mas uma certa perplexidade, que é engraçado que o PSDB de Fernando Henrique Cardoso, ele é centro-esquerda, né? Com o olhar de hoje, ele parece, a gente deslocou o eixo, né? Pensar que o Celso Laffer ele pudesse se enquadrar nesse centro, né? Porque no início dos anos 2000 não era o que parecia, né? A gente costumava operar com outras categorias, mas acho que hoje é isso mesmo, né? O centro político ali. E Laffer, é engraçado, eu não tive assim, eu tive que acelerar no final, mas o Laffer, ele para mim é um desses filhos do iluminismo com muita clareza, né? Ele é o herdeiro da Hannah Arendt, é a figura que vai estava até outro dia presidindo a FAPESP, ou seja, é uma figura professor da USP, catedrático. Então, ele é tipicamente muito estofo, uma figura que encarna bem essa ideia de que o conhecimento importa, de que ele pode ser instrumentalizado, né, que é fundamental ter esse tipo de perfil, essa sapiência. Isso vem em benefício da construção da política externa. Eu acho que o Celso Amorim também, uma figura da cultura que também tem uma formação acadêmica sólida e que consegue dialogar com os conceitos acadêmicos com muita elegância e com muita objetividade. Mas parece que foi, sei lá, o último, mais ou menos, o último, sabe, canto do cisne. Agora a coisa está degringolando de tal forma que eu chego a temer pelo que vem pela frente. Os governos, sobretudo os governos do Lula, eu acho que eles emprestaram uma lógica, deram um viés diferente mesmo. Tem uma micro-ruptura aí. Tem um embaixador que é meu amigo, ele costuma dizer o seguinte, é mais ou menos assim, do PSDB para o PT, a gente fazia o bolo numa forma quadrada e começamos a fazer uma forma retangular. Mas ok. Agora, a gente jogou fora a forma e o bolo não tem um receptáculo, né? Agora não tem jeito, você não consegue enquadrar. Saiu completamente da bitola. Né? Agora é um negócio que é difícil de etiquetar, e é até difícil encontrar um enquadramento, mas eu acho que tem a ver com a sua agenda de pesquisa, Vilauta. Tem muito a ver com
isso. Quer dizer, essa ruptura com uma certa tradição das luzes, né? Essa ruptura brutal que a gente está aqui estamos assistindo neste momento, né? Então, houve sim diferenças importantes, muito importantes, entre gestões de FHC, de Lula, seguramente, mas era ainda pautado, e aqui eu vou repetir o Celso Amorim, ele fala isso o tempo todo, eram discursos de política externa pautados pela racionalidade. Não era feio ser racional, né? Agora não, agora é outra coisa, é um apelo ao metafísico, à transcendência, e que é, convenhamos, não é? É algo absolutamente farsesco, é farsesco. Eu tenho me dado ao trabalho de estudar o comportamento dos diplomatas, da política externa brasileira, da diplomacia brasileira nos foros internacionais. E quando o tema sai do radar do Bolsonaro, aí o Brasil, mesmo de sempre, é o Brasil histórico. O Brasil não faz extravagância. É justamente naquelas agendas em que há visibilidade e que, na percepção do Bolsonaro, isso pode dar voto, né? Pode dar algum tipo de rentabilidade eleitoral, é que o Brasil inventa moda, né? Então, isso é importante. Eu acho que essa ruptura tem a ver muito com essa agenda de pesquisa e eu te agradeço muito por ter me provocado lá no início do ano a falar hoje, que aí eu tive que pensar sobre isso, né? Eu passei alguns meses tentando encaixar e acho que foi uma contribuição que você deu para essa agenda de pesquisa estupenda, né? Eu te agradeço muito por isso. É só falar uma outra coisa, né? Você menciona também o Brasil e esse alinhamento sem precedente, também acho que é sem precedente. Tem uma hipótese que é a seguinte: em alguns momentos pregressos, com o Castelo Branco, com o Dutra antes, Dutra certamente foi alguém muito alinhado. E alguns vão dizer que o Collor também tinha um certo encantamento, mas em todos esses casos eu consigo ver o quid pro quo, ou seja, o toma lá da cá. Tem o alinhamento, mas o Brasil recebendo alguma coisa. Na teoria de relações internacionais, tem uma construção teórica, o realismo periférico. Um autor da Argentina que foi chanceler, que assessorou internacionalmente o governo Menem, né? Ele é um pensador orgânico, né? do menemismo, e ele costumava entender que fazia sentido, sim, os estados como a Argentina, ou seja, na periferia, que não tem abundância de recursos, que eles se alinhassem. E aí a gente chama de bandwagoning, ou seja, você se associa ao vagão. Você se associa à locomotiva. É o vagão se associando à locomotiva. Você faz o bandwagoning porque, afinal de contas, os recursos são escassos e faz mais sentido, por exemplo, distribuir em agenda social do que botar em exército. É uma coisa mais ou menos como a Costa Rica faz. Costa Rica constitucionalmente, né, baniu as forças armadas e se apoia muito nos Estados Unidos para questões de segurança internacional. Então, essa é uma chave possível de formulação da política externa. Recurso escasso você prioriza. Agora, no caso atual, Vilauta, concordando contigo, quer dizer, não tem nem... Eu não consigo achar um traço da contrapartida para o Brasil. O governo até tenta articular aqui e acolá, mas a maior parte das vezes é difícil encontrar a contrapartida. Né? É um alinhamento incondicional, é de saída e em situações constrangedoras, às vezes. Constrangedoras. É um constrangimento maluco. Outro dia eles estavam falando sobre o aço e que o Brasil deixaria de ter certas preferências no comércio internacional, no comércio externo. E aí se esperava que o Brasil reagisse a isso e reivindicasse as condições prévias. E a reação do nosso chanceler foi a de desejar sorte para os Estados Unidos, né? Ou seja, o Brasil foi alvejado
e agradeceu por isso. Seria impensável uma atitude como essa da parte do Azeredo, da Silveira, da parte do presidente Ernesto Geisel, não é? Seria impensável que Ernesto Geisel batesse continência à bandeira norte-americana, né? Ou mesmo Costa e Silva, que, digamos assim, era alguém mais tosco, né? Mas, para não ficar aqui polarizar o debate, eu queria que, antes de passar a falar de algumas coisas que o diplomata Paulo Roberto de Almeida levantou, até mesmo porque você tocou nesse ponto, eu colocar-lhe uma questão que foi feita pelo Igor Neffer, dizendo o seguinte: olha, aqui você falou de uma certa tradição diplomática brasileira pautada no pragmatismo, né? Seria contra essa característica a maior ruptura, retrocesso que representa a política executada pelo Ernesto Araújo? Como é que você vê? Desculpa, o áudio falhou. Então, a pergunta é se ele nota uma política de pragmatismo na tradição diplomática brasileira, e até pela trajetória que você apresentou. E ele pergunta, foi neste ponto, foi em relação ao pragmatismo que se deu a ruptura com Ernesto Araújo? Tá, obrigado, ouvi perfeitamente agora. Um abraço ao Paulo. Paulo me convidou a falar sobre alguns desses temas alguns anos atrás, quando o Itamaraty ainda era mais plural, quando ainda se podia, inclusive, divergir em ideias, né? Isso é muito interessante, porque... Só uma retificação por causa do áudio, você não ouviu que essa pergunta é do Igor. O Paulo fez umas outras questões, tá? Perdoe-me. Sim. Tá? Bom, mas fica o reconhecimento público e o elogio ao Paulo, que, inclusive, teve posições importantes até recentemente no Itamaraty, no Instituto de Pesquisa em Relações Internacionais, inclusive, não é? Pesquisa documental e tem sido um diálogo bom com o embaixador Paulo Roberto de Almeida, que tem uma obra importante também sobre pensamento brasileiro em diplomacia. Eu acho que a chave do Paulo talvez seja mais a diplomacia, não é? Mas também, enfim, alcançando a política externa lato sensu, né? Essa pergunta é interessante, porque pragmatismo é um termo do qual eu me aproximo com certas ressalvas, com certa relutância. A primeira razão vem da filosofia, né? Ou seja, a escola pragmatista me parece ser outra coisa, né? Não tem a ver com essa instrumentalização necessariamente, não é? Com esse pensamento benthamista, né? Não é Jeremy Bentham, é outra coisa, não é? E eu fico querendo entender o que que se quer dizer com isso exatamente, não é? Essa conotação de política externa pragmática, o meu receio é de que ela possa ser empregada sem muito matiz, por qualquer chanceler, em qualquer tempo histórico, e sempre se vai conseguir justificar isso em alguma base. Em alguma base, né? Porque o problema é o seguinte, Vilauto, o contraponto a isso é a política externa dita ideológica. Geralmente é isso, opera nessa chave binária, dicotômica, né? E eu também acho que toda política externa ela é ideológica em alguma medida, para um lado ou para o outro, mas é uma ideia força aqui. Agora, eu acho que se a ideia subjacente à pergunta é de que agora, com Ernesto e Bolsonaro, né, o Brasil não consegue gerar qualquer dividendo para o Estado, né, ou para a sociedade, nada que seja, enfim, do ponto de vista republicano, para coisa pública, eu acho que é por aí, sabe? Eu acho que é difícil para o Brasil hoje, numa argumentação na Ágora, na praça pública, conseguir se sustentar o argumento de que a tal ação, a ação X, trouxe o dividendo Y. É tudo muito difuso, é tudo muito para o gueto, para um secto, é tudo muito sectário, é isso. É uma política para um secto, ou seja, são acenos para os religiosos,
para os conservadores, para atores do mercado financeiro, para uma certa elite do agronegócio. É difícil, sabe? Ficou muito fraturado e no fim das contas, entre nós, Bolsonaro mimetiza muito o Trump e nisso ele também está mimetizando. O John Bolton foi secretário de Conselheiro de Segurança Nacional, esse é o nome do cargo. O John Bolton serviu ao Trump, ao governo Trump, por algum tempo, sai do governo e publica um livro. E um dos argumentos fundamentais do livro do Bolton é de que ele viu o Trump, durante o tempo todo em que ele esteve na Casa Branca, fazer da política de defesa, da política externa dos Estados Unidos, um trampolim para a reeleição. Então, o Trump seguia criando factoides, ora, enfim, ameaçando guerra ou embargos, criando situações que pudessem aumentar a sua popularidade, a sua aprovação e se reeleger. Tudo levava a novembro de 2020. O telos era esse. Eu temo que Bolsonaro seja uma criatura muito parecida. Até pela falta de repertório, viu, Vilauta? Ele não tem muito de onde tirar. Ele macaqueia, ele mimetiza. Eu tenho essa impressão também. Então, não é pragmático nesse sentido, né? Mas não deixa de ser, de ter uma certa inteligência prática, né? Sabe o que está fazendo, ele tem um projeto dele, né? Para o Brasil, eu não acho que seja bom, mas talvez para ele, para a família dele, seja. Bom, tem aqui vários comentários do Paulo, no Roberto de Almeida, não é primeiramente ele aí, aí manifesta o senão, que ele não acha que não se deve colocar um dos pais fundadores do Brasil e o nosso primeiro chanceler, o José Bonifácio, ao lado do Ernesto Araújo. Ele diz que o Visconde do Rio Branco era superior ao Barão do Rio Branco, mas excepcionalmente pelas condições históricas o filho se sobressaiu mais. Ele ainda diz assim, olha, o Oswaldo Aranha, ele saiu do governo em 44, foi traído por Vargas e que o Brasil seria o outro país se ele tivesse sido em algum momento presidente, não é? Recomendo a leitura de livros que ele organizou sobre o Oswaldo Aranha, um estadista brasileiro. E ainda, só para fechar as perguntas do Paulo, não é? Deixa eu ver se tem mais. Bom, não tem mais aqui. Agora, outras questões, né, dizem respeito às relações. Ah, o Paulo também diz o seguinte: olha, ele mais um outro. Recomenda uma introdução dele sobre que se intitula Pensamento Diplomático Brasileiro, e comenta, faz um último comentário, que é o seguinte: o Itamaraty entrou num labirinto de sombras. E ele vai remeter para você as obras principais sobre a deterioração recente da política externa e da diplomacia brasileira. Então, é um diplomata aqui referendo a boa parte das suas análises aqui. Há uma questão que achei que foi a Irene, ou foi foi a Carmen que apresentou, é o seguinte: se você observa alguma continuidade entre a política externa brasileira, não é? A diplomacia brasileira e a diplomacia portuguesa, né? Por exemplo, o contínuo desejo português de se manter neutro nas guerras europeias do século XVIII e XIX, se você veria alguma coisa nesse sentido? Acho que eu já lhe coloquei uma série de coisas para você que você pode responder. Vamos lá. Vou começar por essa última. Tem um livro aqui atrás que é da Gulbenkian, da Calouste Gulbenkian. Eu me lembro de ter comprado esse livro exatamente para responder essa pergunta quando ela aparecesse, não é? É uma obra sobre uma espécie de transplante da tradição diplomática portuguesa para o Brasil. Então, é sobre, enfim, Portugal no século XVIII, final do século XVIII. E como essa tradição da política externa portuguesa viaja para o Brasil. E acho que é algo que eu vou ter que estudar mais a esse respeito, mas tem alguns traços que são notáveis, assim. Primeiro,
uma tradição de encastelamento, porque, e esse é um dos argumentos do livro, eu não vou nem saber o autor aqui, o título, mas eu já li esse respeito. É, à medida que Portugal se tornava mais liberal, no início do século XIX, e que havia, digamos, um sentimento nacional de que era necessário interrogar o poder, não é? Maiores pressões, uma necessidade do governo de se justificar publicamente, o corpo diplomático ele passa incólume esse movimento. Esse é o argumento do livro. É, eles conseguem, então, se blindar. E aí tem algo que é mais ou menos recorrente na Europa. E o Brasil é ocidente nesse sentido, então a lógica é parecida. É, as chancelarias, os corpos diplomáticos, eles conseguem operar numa chave aristocrática por muito tempo, assim. A liberalização e, no limite, a democratização das relações sociais, ela não chega às diplomacias, à política externa, na mesma velocidade, na mesma proporção. Chega com um delay. A lógica é diferente. A diplomacia ela é elitista, não é? Tanto mais num lugar como o Brasil. Tanto mais num lugar como o Brasil. Então, há uma tendência de, em Portugal, no século XIX, o corpo diplomático ele se manter ainda nobiliárquico, ou seja, ainda eram os mesmos sobrenomes, as mesmas famílias, e isso ajuda a manter continuidade. A sociologia ajuda a explicar isso, né? No Brasil não é muito diferente, não. Quer dizer, agora é muito diferente. O Brasil mudou muito, a própria produção de política externa. E eu fui, inclusive, atrás dos dados, dos sobrenomes, eu tenho isso tudo catalogado. Eu tenho uma base de dados interessante sobre isso. Tem um trabalho que, infelizmente, está na gaveta pelas responsabilidades que eu assumi na universidade de cunho administrativo, professor. Mas eu tenho, enfim, o título do trabalho é Os Filhos da Reforma. Eu estou me referindo à reforma administrativa do Itamaraty com Celso Amorim e Samuel Pinheiro Guimarães. É uma tentativa de entender, combinando algumas ferramentas da sociologia, estatística, antropologia, o que resultou daquele movimento de abertura do Itamaraty, quando levas de 100 ingressantes no Instituto Rio Branco por 5 anos, né, houve uma relativa abertura aos novos diplomatas do Brasil. O que isso acabou gerando? Não é? Eu estou tentando mapear isso, tem muitos anos já. Em algum momento eu concluo isso. Mas isso é só para dizer o seguinte, que esse fechamento, relativo fechamento, é um traço comum a Portugal e ao Brasil, né? Alguém poderá dizer que é mais ou menos a regra do jogo em qualquer lugar do mundo. Pode até ser, mas o que eu conheço, os casos que eu conheço são esses, né? E há uma corrente de transmissão muito clara aí. O Brasil ele bebeu dessa tradição portuguesa na diplomacia. Há quem vai dizer que, inclusive, nos métodos, no jeito, num certo pacifismo, né? Enfim, há várias correntes aí, mas eu não vou entrar por aí, não. Antes de passar novas questões, eu vou só mencionar aqui alguns comentários. Não é mais que um comentário. O Flávio Schaeffer, que deve ser seu aluno, pergunta, ou, enfim, tem relações de filiação aí, intelectual com você, ele quer saber quanto que essa pesquisa vai se tornar um livro. A Irene Gala fala que tem muitos aqui diplomatas que estão a ver a sua conferência. A Adriana Vidal felicita pela sua conferência, não é? Então, aqui peguemos aqui uma questão que também é da Carmen, que é o seguinte: se os militares são tão fracos, né, o que explica esse anseio de poder que eles têm tão presentemente, né, tão fortemente? Né? E uma outra questão é sobre esse lugar do Brasil no Ocidente, não é? Como é que você vê o Brasil participando do Ocidente, que também é
uma questão que as pessoas aqui estão colocando, que duas pessoas, pelo menos, colocaram, não é? Qual que é o lugar da reivindicação no lugar do Ocidente? O Brasil é o Ocidente, a América Latina é o Ocidente, o que que significa isso? Não é? Isso aqui surgiu no meio do debate aqui no chat, tá? São várias pessoas que estão envolvidas nesse debate. Vamos lá, eu não acho que os militares sejam fracos, não. Não, é au contraire, é outra coisa, eles são fortes demais, talvez, né? O Celso Amorim também falava uma coisa legal, ele citava o Blaise Pascal para falar sobre, enfim, a força dos argumentos versus argumentos de força. Os militares têm o argumento da força, né? Isso é o argumento da força. Pode não ter força dos argumentos, mas o argumento da força sempre tiveram, tem 200 anos, que estão por aí, né? Guerra do Paraguai, talvez seja um marco importante. E na história da República, meus amigos, não dá para falar de Brasil sem falar dessa instância, né, de poder, né? Sobretudo o Exército. Eu acho que eles têm contribuições na formulação do pensamento em política externa importantes. Quando o Brasil se aproxima dos Estados Unidos, nos diversos momentos da trajetória, o Brasil teve mais ou menos próximo dos Estados Unidos em vários momentos da trajetória, mas em vários desses momentos eram os militares que davam o empuxo, né? Estou me referindo, por exemplo, à Segunda Guerra Mundial e ao contexto logo após. E essa aproximação entre as Forças Armadas do Brasil, dos Estados Unidos. Depois, claro, com o golpe de 64, regime militar, muita proximidade, né? E a formulação de uma doutrina de segurança nacional, que ainda hoje ela é resgatada para justificar algumas coisas, né? A gente está vendo, ainda hoje esse pensamento ele tem relevância, né? E uma certa luta anticomunista, quer dizer, sou familiar, né? Por incrível que pareça, em setembro de 2020. Então, eu não acho que eles sejam fracos, carta fora do baralho, não, eles estão ali participando dessa construção. O que eu disse é que eles não estão nesse leito do Rio, leito iluminista. Eles estão fora, é outro papo, né? Eles entram no grande enredo, eles estão participando. Mas não é essa tradição das luzes, isso é muito mais o Itamaraty. É muito mais o Itamaraty. Não quer dizer que não possa haver um militar encantado com o iluminismo, mas via de regra é Conte, é outro papo, né? Eles são cartesianos, eles podem até ser cartesianos, né? Retos, podem ser, mas eles, acho que iluminista é demais, né? É meio muito. E tinha uma outra pergunta importante, sobre o Ocidente. Ocidente. Isso é importante também. Eu tenho pensado sobre isso, escrevi um artigo recente sobre isso. A minha sensação é de que o Brasil vai desocidentalizando a planta, a matriz. O fato de o Brasil, com Lula, ter transformado o grupo BRICS na menina dos olhos, isso não é por acaso. Ou seja, o Brasil faz uma aliança com China, com África do Sul, com Índia e com Rússia, e ele próprio Brasil, para o gringo, o Brasil não é Ocidente, não é? Assim, esse é um debate interessante, mas, por exemplo, o Huntington não vai dizer que a América Latina é Ocidente, não é? Então, essa é uma discussão, para mim, fundamental. Inclusive, o Covades, né? Para onde que a gente vai de agora, partindo de agora? O movimento de reocidentalização que encontra no Bolsonaro e no Ernesto orgulhosos reivindicadores, né? Eles estão reivindicando para si esse movimento, essa paternidade intelectual. Ele é muito mais, eu acho, uma subversão dos termos do debate. Quer dizer, ele mistura tudo, embola tudo. Não é disso que eu estou falando, né? Essa tradição ocidental é a tradição das luzes mesmo. É a tradição das luzes. É quando o Melchior fala, o Gelson Fonseca, é isso. É o Brasil tentando, entendendo, né, a autoimagem do Brasil como um país que é originário
da Europa, né? O caldo de cultura europeu, o Brasil aqui é a nova Roma do Darcy Ribeiro, né? Então tem coisas novidadeiras, mas o Brasil é europeu em larguíssima medida, né? Pelo menos o corpo diplomático e a elite formuladora de política externa tende a se enxergar assim, né? O Brasil como parte do Ocidente. Talvez os ocidentais vejam muito mais diferença do que semelhança, né? E eu acho que com Lula é a primeira vez em que eu reconheço isso, né? Nessas leituras minhas. É um Brasil que começa a buscar aproximação com outras partes do mundo e começa a tentar borrar essas fronteiras, né? O Brasil que se coloca como um país, a identidade fundamental era muito mais um grande país do Sul global, era outro papo. Era país do Sul global, então assim, era menos a fronteira leste-oeste e mais norte-sul, né? Era mais isso, um reposicionamento do debate. Dizer se o Brasil é Ocidente ou não é Ocidente, enfim, eu acho melhor. Deixa o pessoal decidir aí, mas o que eu acho é que os formuladores, eles têm desocidentalizado a matriz, né? Sobretudo de Lula em diante. Agora parece ter uma reversão de curso, não é só do Bolsonaro, não. O Temer já vinha ensaiando essa volta ao leito ocidental, né? Temer foi, inclusive, explícito nesse ponto em várias das suas falas. Antes de voltar ao passado, eu quero tocar aqui em duas questões que remetem ao futuro. Uma foi apresentada pelo Flávio Schäfer, e eu vou ler a questão, né, porque eu acho que ela traduz uma certa ansiedade, que é de uma certa geração. De que forma podem os jovens diplomatas, principalmente os da atual turma, e das próximas que se formarão no governo atual, como é que eles podem ajudar nesse renascimento e, principalmente, manter o amor à profissão? E o Gustavo Rojas, ele faz uma questão que se liga a essa anterior. Ele pergunta: podemos reinventar-nos caminhando de extremo ocidente a extremo oriente? A pergunta vem a calhar, né? Porque ela tem tudo a ver com o que você levantou. E eu vou aproveitar e vou fazer uma pergunta que, voltando ao passado, o Igor Neffer, ele levantou o seguinte: olha, a partir do final da Segunda Guerra Mundial, né, a política externa brasileira seguiu uma certa matriz ilustrada, valorizando a autodeterminação dos povos, os direitos humanos, né? E aí, então, como é que você encara isso? E aí eu acrescento: como é que você vê hoje o Ernesto Araújo? Eu já imagino qual vai ser a sua resposta, né, em relação a esses pontos. Né? Esse chat está interessantíssimo, né? Assim, Alain Rouquier é uma ótima referência, né? Eu falei do Melchior, do outro Ocidente, mas a ideia de extremo Ocidente também vem a calhar. Mas, enfim, acho que a pergunta, ela, Brasil como extremo Oriente, eu acho que aí é um pouco muito, né? Assim, eu acho que é um deslocamento que é radical demais. A não ser que o meu amigo Gustavo Rojas, Gustavo, inclusive, que está no Paraguai, está em Assunção. Ele trabalha na Unicef lá no Paraguai. Gustavo, é engraçado isso, né? Porque o Ernesto Araújo andou fazendo elogio ao Kim Jong-un, né? O mandatário, o primeiro mandatário da Coreia do Norte. Então, enfim, em certo sentido, pode haver afinidades aí que eu não tinha atinado para elas, né? Tem mais uma questão sobre novos diplomatas. Eu acho o seguinte, aí eu sou, enfim, muito mais wishful thinking. Vai passar. Esse momento é só um sonho ruim que a gente está tendo. Eu acho que a força de 2 séculos vai acabar se impondo, né? O Itamaraty é muito maior do que isso, muito maior. O Itamaraty é talvez nosso maior repositório de intelectualidade, né? Pensando nas burocracias do Estado brasileiro. Itamaraty é ouro, Itamaraty não pode ser rifado por. São impostores, né? O Paulo chama de chanceler acidental, eu acho que é um pouco isso. É um entroncamento da história em que calhou de as condições se combinarem e a gente tem essa. Quase que esse Big Bang, né? Assim, coisa.
Mas vai voltar alguma normalidade em algum momento, né? As forças profundas, essas linhas de força vão acabar se impondo. Como eu disse, se você aproxima a lupa das questões que fazem, de fato, parte do cotidiano diplomático, da vida dos profissionais do ramo, né? Quem está fazendo lá na ponta, é tudo como dantes no quartel de Abrantes. Agora, quando chega ao radar do Bolsonaro, do Ernesto, aí é uma tentativa de capitalizar eleitoralmente, é a minha sensação. E acho que eu perdi a última questão, hein? Me desculpa. Então, a questão foi sobre direitos humanos e autodeterminação dos povos. Eu vou aproveitar, já que você perdeu, eu vou engatar uma pergunta que tem a ver com isso, que é a pergunta do Paulo de Tarso Lugon Arantes. Ele trabalha com a... ao fazer a pergunta, ele está trabalhando com a ideia de que ocidentalização implica uma adesão às ideias iluministas. E aí ele diz o seguinte, olha, o que a gente observa na política externa de direitos humanos do Brasil é exatamente uma das vitrines da desocidentalização do Brasil. Porque o Brasil está se alinhando ao fundamentalismo islâmico e cristão em pautas antiabortistas, por exemplo. Né? Então, acho que, enfim, quando a gente compara a autodeterminação dos povos, valorização dos direitos humanos numa política externa a partir do final da Segunda Guerra Mundial, com isso aqui, não é, com uma adesão, uma aproximação ao fundamentalismo islâmico, não é, e cristão, não é, a gente vê uma virada também, não é? Tá certo? Como é que você encara isso? Perfeito. Esse é um dos livros que eu acabei lendo, relendo, na verdade, para me preparar para essa conversa. Esse é um argumento que você encontra lá, né? Que assim, a ideia do iluminismo, ela está associada ao Ocidente de forma inextricável, então, assim, uma coisa pertence à outra, né? E os direitos humanos, claro, são uma referência, é o topos, onde você consegue medir isso. Da Revolução Francesa, mas passando pela Declaração de 48, todo a teia normativa de proteção de direitos humanos que o Brasil vem sabotando. Isso eu também pesquisei, viu, Vilauta? Isso eu não estou falando, né, nem de muita impressão, não. Eu fui contar votos do Brasil. Uhum. E, como eu disse, as coisas se mantêm mais ou menos as mesmas na maior parte das agendas. Mas tem uma agenda em que o Brasil deu um cavalo de pau. Eu estou falando aí dos órgãos internacionais em que o Brasil tem que votar, né? Então tem aquela dinâmica, o representante do país X, Y, Z tem que se posicionar a favor, contra, a resolução é colocada em votação. Se tem um lugar nesse grande esquema de coisas em que o Brasil mudou radicalmente os entendimentos, é no Conselho de Direitos Humanos, lá de Genebra, e as votações relativas às temáticas de direitos humanos. Aí é gênero, em larguíssima medida é gênero, mas muitas coisas ao redor ali, por exemplo, direito da criança. Direito da criança é uma pauta meio assim, você imagina que é consensual, ninguém vai mexer com isso, né? Achei errado, né? Porque assim, tem, por exemplo, algumas resoluções sobre direito das crianças palestinas. É porque palestino, aí, bom, ganha uma outra conotação, já é necessário agradar Estados Unidos, Israel, o Brasil muda de posição. Né? Eu tô sendo literal, é só checar a votação do Brasil em 2019. Em 11 resoluções relativas ao conflito israelo-palestino, o Brasil mudou sua posição. Sempre, invariavelmente, nesses 11 casos, o sentido é se é neutro, apoia Israel, ou se apoiava a Palestina, apoia Israel, é sempre no sentido de reforçar uma aproximação com Israel. Né? Se é invariável, tem coisa aí, né? Enfim, eu acho que é razoável você imaginar que o Brasil revise posições de tempos em tempos. Não é irrazoável buscar uma aproximação com Israel, bem entendido. O Brasil tem vocação universalista, a gente conversa com todo mundo. Este é um país em que judeus e árabes podem contrair núpcias e ter filhos. Né? O Brasil é isso. Isso é o bonito do Brasil. Esse é o Brasil em que eu cresci. Essa é a utopia em que eu acreditei. Mas agora parece que, de forma muito deliberada, há um fomento aos sectarismos, há um fomento, inclusive, ao sectarismo de natureza étnica. O
que é uma maluquice para o Brasil. Olha o que você está fazendo com o nosso país, professor. É isso. Eu concordo com o Paulo. É um índice importante da nossa desfiliação às luzes, da nossa desocidentalização no limite, e isso tem consequências difíceis de dimensionar. Mas não são boas, não são boas. Então, agora vem uma pergunta que é muito boa, que é a pergunta do André Luiz. Como é que os diplomatas estrangeiros estão vendo essa diplomacia brasileira? Não é? Essa pergunta é boa. O que eu ouço, né? Sempre é de segunda mão, né? Mas meus amigos diplomatas me municiam aí, é com uma perplexidade enorme. Tem um jornalista que faz uma cobertura muito competente, que é o Jamil Chad, que está sempre produzindo materiais a esse respeito. A grande imprensa, os correspondentes também sempre narram isso, né? O Brasil é visto como, este Brasil do Bolsonaro, né? Como, de fato, uma coisa que é anômala, é uma anomalia. É um Brasil que não é brasileiro. E aí, claro, desculpem, eu estou até usando aqui um certo recurso, não quero soar essencialista, não, né? Porque o Brasil é um país muito complexo, diverso, não existe uma identidade de brasileiro fixa, e monolítica, não tem. Mas o Brasil sempre correspondeu a certas tradições na política externa, a certos valores, a uma certa confiabilidade das posições. O Brasil é um ator respeitável, né? Não é por acaso que semana que vem nós vamos ver o Brasil abrindo o encontro anual da Assembleia Geral da ONU. Não é por acaso, não, né? O Brasil é um repositório de confiabilidade, né? Posições razoáveis, historicamente. Tem as suas posições, mas consegue ser uma ponte entre leste, oeste, norte, sul, um país com uma rede diplomática muito ampla, conversa com todo mundo, e sempre conversou de forma mais ou menos alta, altiva, né? O Brasil tem uma tradição diplomática muito respeitável. E agora tem o estranhamento, Vilauta. Que país que é esse, não é? Que pactua com ditaduras como a Arábia Saudita, não é? Arábia Saudita, Mohammed bin Salman, o cara que está por trás de assassinato de jornalista. Isso. O que restou do Brasil é essa aliança com teocracias. É um negócio estranho, né? É muito fora da bitola, sabe? Vai passar, é um pesadelo só. Que assim seja. Nós temos mais uma questão aqui do Rafael Dutra Assis. Ele pergunta: por que não se usa, por que não pensar no uso da expressão pensamento internacional brasileiro, ao invés de pensamento político sobre política externa? Ah, ótima pergunta. Obrigado. Que bom que ele notou isso, né? Porque eu mudei. Eu ofertei um curso na pós-graduação em ciência política uns 5 anos atrás, que era Pensamento Internacional Brasileiro. Era esse o título da minha disciplina na pós-graduação. Eu comecei a achar meio ambíguo. E aí tentei algo como pensamento internacionalista, mas achava que não era exatamente correspondente ao esforço que eu fazia. O esforço que eu faço é menos o de pensar, é menos o de tentar entender o pensamento autóctone sobre relações internacionais e mais o de tentar entender o pensamento autóctone que se reverte na produção da política externa. Isso eu tenho um entendimento razoável. Agora, se eu fosse falar das leituras sobre o internacional que são forjadas no Brasil, a gente pode falar sobre isso também, mas aí seria um outro enquadramento. Eu teria que falar, por exemplo, falar de Hélio Jaguaribe, né? Ou então, não sei, de FHC e teoria da dependência. Eu teria que ir para um outro caminho que não era o caminho que me interessava nesse momento. Então, assim, eu não quero falar de pensamento diplomático também. Essa eu acho que é uma alcunha que me limita. Não são só diplomatas aqui. O médico, eu ainda vou visitar muita gente, até fechar, e o Flávio me perguntou: se tudo der certo, eu fecho com um livro em 2023. Esse é o plano. Eu estou com a cenoura e o bastão. A cenoura é o bicentenário.
Então, agora eu vou tentar fechar. 200 anos eu fecho, fica redondinho, e talvez alguma editora queira bancar, porque aí fica mais vendável. Mas é isso, quer dizer, não é pensamento diplomático, não é pensamento em relações internacionais, lato senso, é o pensamento político que se converte em insumo de política externa. É sobre isso que eu consigo falar, mais ou menos, né? Eu acho que as outras categorias são mais elusivas para mim. Eu precisaria fazer um outro investimento que não é o que eu estou fazendo agora. Temos aqui uma outra questão, que é da Carla Silva, que se refere ao seguinte: na diplomacia recente, o Brasil exerceu papel importante na cooperação Centro-Sul-Sul, especialmente em países do continente mãe. Nesse sentido, em que medida podemos identificar a presença de uma razão diaspórica e panafricanista nas ações da diplomacia do conhecimento nas primeiras décadas do século XXI? Ah, eu não sei. Outro dia eu conversava, Carla. Bom, primeiro, assim, importante notar, Carla, é engraçado, né? Eu me lembrei de uma conversa que nós tivemos aqui ao fazer esse arco narrativo, é um desfile de homens brancos, né? É uma coisa que já chama atenção, né? Uma nação que é majoritariamente negra, parda, e a projeção internacional do Brasil é o homem branco, né? Esse aristocrata do século XIX, que, enfim, muda um pouco no século XX e no século XXI, mas sem deixar essas raízes muito, muito longe, muito distantes. É, eu conversava com um jornalista moçambicano tem umas 2 semanas, e ele me, assim, tem uma coisa legal, né? A África lusófona, meus diálogos, assim, a minha experiência é de, assim, uma turma que gosta de falar a verdade ao poder, né? Assim, de forma demandante. Então, conversa muito legal, porque ele me dizia: eu não, ok, o Brasil tem uma postura generosa na política externa, reconhecendo isso, né? Ele dizia que o Brasil, comparado com Portugal, enfim, não tem termo de comparação. O Brasil sempre foi muito mais acessível, e acho que ele se referia sobretudo aos anos do Lula, né? Assim, vendo os meus dados aqui, é quando o braço longo do Brasil chegava melhor, sobretudo à costa ocidental africana, né? O Brasil chegava com mais força. Mas ele me perguntava sobre, assim, quanto que o Brasil vai ter nas universidades, ele falava comigo, que estou numa universidade, as elites administrativas, os pró-reitores, reitores africanos, né? Ou professores titulares africanos de fala portuguesa, quando que eles vão ocupar essas posições de proa nas universidades federais brasileiras? E aquela coisa, eu não tinha pensado nisso ainda, né? Essa coisa da diáspora e de como em Portugal existe isso, né? Por razões diferentes, processo histórico diferente, eu pensei na França. A França está cheia, né, dos filhos da empresa colonial francesa, né? Eles ocupam posições de destaque, de poder. E nas universidades federais brasileiras, especialmente essas mais elitizadas, um certo pelotão de elite, né? As grandes capitais com mais recurso, né? Com mais doutores, com mais verba de pesquisa, não, não estão. Não estão. A diáspora não chegou. Não chegou. E a minha explicação tentativa para ele, quando eu fui confrontado com essa questão, é que houve uma descontinuação de uma política importante. Esse investimento na cooperação Sul-Sul, especialmente na área educacional, ele é muito vigoroso na primeira década do século XXI, mas ele é descontinuado na segunda década. Eu mostrava para ele o gráfico, assim, é rampante e depois acaba. Projeto de cooperação técnica, por exemplo, acabou, né? Não tem o dinheiro para Embrapa, o dinheiro para a cooperação das universidades, sumiu com a Dilma ainda, tá? O Brasil tirou, desinvestiu. E com isso, essa diáspora africana, ela não se estabeleceu e não conseguiu maturar, chegar às posições de comando, de topo, não é?
Então, eu acho que isso impactou também a forma de pensar a política externa brasileira agora no século XXI. Essa descontinuação ela traz como consequência deletéria para a política de África isso, né? Uma perda do laço. Tinha algo que estava se forjando ali, um amálgama interessante. A gente começaria a ver, talvez, ainda eu sei, diminuto, de forma residual, mas alguns indivíduos de origem africana assumindo posições no Estado brasileiro, como só ia ocorrer em países europeus, não é? Claro, sempre de forma marginal, residual, mas acho que isso começaria a acontecer, mas foi descontinuado. Agora, deixa eu notar com grande satisfação a presença da embaixadora Irene Gala, uma das maiores africanistas do Brasil. Ela é que tinha que estar respondendo essa pergunta, não eu. Ela é genial, ela é que tem que falar sobre isso. Eu estou só fazendo um ensaio aqui para não deixar sem resposta a pergunta da minha querida Carla. Bom, Davidson, já foram mais de 2 horas de exposição e debate, e eu acho que posso sintetizar isso aqui com a fala de Calque Guevara. Bravo, Davidson. Então, eu lhe agradeço muitíssimo. Se você quiser aí tomar para fazer suas considerações últimas aqui, você tem aqui mais um tempo, então. Eu vou agradecer muito a todos que estiveram conosco nesta tarde. Eu li os comentários e fico muito feliz, Vilalta, envaidecido até por ter o tempo, a atenção dessas pessoas que eu respeito, admiro, de que eu gosto tanto, né? Vários nomes de pessoas queridas e que eu tenho na mais alta conta. E agradecer a você pelo convite lá atrás, você foi sempre generoso comigo, toda essa trajetória nossa de amizade, você tem sido sempre um porto seguro, né? Dado apoio. E acho que esta cátedra, que é um sucesso, né, de público, de crítica, ela deve muito à sua argúcia, sua genialidade, seu brilhantismo. E a gente é grato a você, né, todos nós que estamos participando, pela sua liderança intelectual. Tem mais por vir. A cátedra está só começando as atividades. Davidson, eu que lhe agradeço enormemente pela sua brilhante conferência, pelo debate, pelo público que se fez presente hoje, e agradeço a você também, e agradeço também ao professor Aziz Saliba, por ambos estando à frente da Diretoria de Relações Internacionais, desde o primeiro momento, se manifestarem com grande entusiasmo e dando sempre apoio aqui a esta cátedra. Muito obrigado a você, um duplo obrigado, portanto, obrigado ao público presente, obrigado pelas questões e, enfim, espero que no ano próximo continuemos com mais outra sessão com um novo tema aqui que você poderá escolher para discorrer sobre ele numa outra conferência. Então, boa tarde a todos. Muito obrigado. Muito obrigado, gente. Valeu.